Ó, vou contar pra vocês o segredo pra você assistir o filme do Flash no cinema, tá? Eu fui com a expectativa lá no alto, mano. E quebrei a cara. Saí bravo, saí puto, não gostei nada. Pra mim o filme foi um completo fracasso. Outras pessoas que eu conheço que foram com a mesma expectativa também quebraram a cara. Agora, tô conversando com amigos meus que foram com zero expectativa. Tipo, a Warner não me engana mais, eu acho que vai ser um filme nível Shazam pra baixo. E gostaram. Gostaram. Entre aspas. Não acharam tão ruim assim quanto eu achei. Então, às vezes, o segredo pra você ir ao cinema curtir esse filme é baixa as expectativas, vai esperando um lixo completo, e talvez você não quebre a cara igual a gente. Talvez, nesse sentido, seja um filme que divide opiniões. Eu acho que o problema foi a minha expectativa? Não. Eu acho que o filme é ruim mesmo. Mas talvez você não ache.